É hora de descobrir uma nova forma de brincar com o Gekossauros de Xbox. Dá pra andar pela parede ou rastejar pelo chão com o Xbox. O Gekossauros consegue rastejar em qualquer lugar, até mesmo pra dar um susto em alguém. É Xbox! Rastejando como uma lagartixa de verdade durante o dia e também à noite. As brincadeiras vão ser incríveis com o novo Gekossauros de Xbox. Gekossauros de Xbox é Sunny! Sunny! Desculpa o mundo brincando.